Olá, súmula vinculante 54, direto para o enunciado. A medida provisória não apreciada pelo Congresso Nacional podia, até a emenda constitucional de 32 de 2001, ser reeditada dentro do seu prazo de eficácia de 30 dias, mantidos os efeitos de lei desde a primeira edição. O que está colocando aqui é o seguinte: antigamente havia uma maneira do presidente, do poder executivo, governar, que era por meio de medidas provisórias. E aí eles faziam medidas provisórias e iam reeditando através de acordos políticos, e essas medidas provisórias chegaram a 45, 46, 50 reedições. Só que ele está falando o seguinte, que só mantém sua validade se ela for reeditada dentro do prazo de 30 dias. O que aconteceu? Às vezes eles comiam mosca e deixavam passar 31, 32, 40 dias e como aquilo já estava ali, iam lá e reeditava. E aí não pode, tá? Então essa questão aqui, ele está colocando isso, que podia ser reeditada até 2001 se a reedição fosse dentro do prazo de 30 dias. Se não foi, não podia e foi os outros efeitos legais todos foram perdidos. Hoje, a medida provisória só pode ser reeditada uma única vez. Se não me engano, está lá no artigo 62 da Constituição Federal. Então, essa é a colocação. Isso aqui é para um caso específico, que eram as reedições consecutivas e intermináveis das medidas provisórias. Espero ter ajudado. Se inscreva no nosso canal, continue conosco. Um grande abraço e até nosso próximo vídeo. Tchau.